Fala galera da comunidade Shiba Brasil. Bem vindos a mais um vídeo. Nesse vídeo aqui eu vou falar sobre os caixas eletrônicos nos Estados Unidos que estão aceitando aí em mais de 59 lugares para você sacar Shiba Inu, galera. É, você saca em dinheiro ali, eu acho, mas você aí pode usar Shiba Inu como um meio de pagamento descentralizado, galera. Isso mesmo, vamos entender o que está que acontecendo aqui. Que nossa querida Shiba Inu no caixa eletrônico. Na hora que você vai apertar para sacar, você pode sacar Shiba Inu, galera. Isso mesmo, com a sua conta na corretora, o lucro que você teve quando você aí, é, investiu em Shiba Inu galera, primeiramente, se você gosta de bainho, você gosta do mercado de criptomoedas, já se inscreve no canal para fazer parte da comunidade criptomoeda aqui no YouTube. Beleza, e deixa seu like se você gosta de Chiba é E a maior cadeia de supermercado hispânica da América, o Cardenas Markets, em breve instalará Shiba Inu e Bitcoin AMTs na instalação da loja. AMTs é como se fosse caixa. Eletrônicos ali dessa criptomoeda e a Cardena Markets aí possui 59 lojas em grandes estados aí como Califórnia, Nevada e Arizona, que são mercados aí grandes, muito grandes nos Estados Unidos. E que que isso acontece com o preço da nossa querida estiba quando o mercado ele voltar a tendência de alta e sairmos do inverno cripto e começar a voltar dinheiro para. Os investimentos em geral a nossa criptomoeda Shiba Inu vai ser uma das que vão explodir muito, rompendo máximos, rompendo tudo aí que já foi histórico da Shiba Inu. Porque esse momento de baixa que o mercado ele dá uma diminuída no na pressão, diminui o dinheiro circulando aí nos investimentos, como um todo, você pode ver SP caindo, bolsa brasileira caindo, bolsa europeia caindo, bolsa tudo que é investimento caindo agora e Shiba Inu aí quando rolar essa volta né do dinheiro quando vou abaixar as taxas de juros ou começar a entrar dinheiro na economia os investimentos aí ficarem mais é, propícios para galera aí que tem mais grana que eles estão com medo agora nesse momento de incerteza Shibaino vai ser a criptomoeda que vai mais dar lucro beleza e essa notícia que é uma outra notícia que confere e confirma o Shiba Inu como uma moeda de verdade no mercado. Porque senão não ia ser 59 mercearias aceitando Shiba Inu, beleza? E a principal mercearia hispânica aí fez parceria com a CoinCloud, fornecedora aí dos EUA, beleza? De Digital Currency Machine, que é moedas de máquina de moedas digital. E caixas eletrônicos aí de criptomoeda, galera. Isso mesmo, parceria Em breve permitirá que os clientes aí comprem e vendam criptomoedas por dinheiro em suas 59 lojas. Isso mesmo. Então, você vai ter Shiba Inu e vai transformar essa Shiba Inu aí sacando em dinheiro. Beleza? em dólar aí ou qualquer outro outra moeda, mas eu acho que nesse caso aí dos Estados Unidos deve ser mais em dólar, beleza? Aqui a gente vê e a Shiba Inu vai alcançar aí a marca de um centavo de dólar daqui 10 anos. E A CoinCloud instalará em breve os caixas eletrônicos de criptomoeda no Cardenas Markets né? e permitirá que os clientes acessem 40 criptomoedas diferentes. Os ativos de criptografia incluem o Bitcoin, o Ethereum, Dogecoin, Litecoin, Cardano, Nano, Su Sushiswap. Algorand, Ametik, que é uma boa, Apple Coin e a Shiba Inu, beleza. E o primeiro caixa eletrônico de criptomoedas aí será instalado na Outlet aí de Las Vegas, na Cardenas Market. E o restante aí dos caixas eletrônicos será instalados em outras 58 lojas. Ou seja, eu vou aí sacar Shiba Inu. Se você for para os Estados Unidos, você pode ir. Sacar Chibaíno e pegar dólar. Isso é bom demais. E o Chris MC Alarine, o CEO da CoinCloud, disse aí que os usuários podem comprar e vender criptomoedas com dinheiro na loja aí de Las Vegas. Ou seja, outro polo, aí, violência total que é Las Vegas. Reconhecido aí como uma das maiores redes de supermercados do país, atendendo aí a comunidade hispânica. Né? E as lojas de Cardenas Markets agora oferecem recursos para comprar e vender moedas digitais com dinheiro. Está começando aqui em nossa casa de Las Vegas, disse aí, ele a um comunicado na imprensa. E a adaptação da Shiba Inu, Shiba Inu aqui é um prédio robusto, difícil de derrubar, e o bem está passando por uma alta adaptação, tá, galera. Que várias empresas em todo mundo aceitam ele aí como forma de pagamento, ou seja, ele já é uma moeda de troca sim. E aqui tá uma lista e recém de empresas que aceitam o como pagamento em sua página de checkout. A comunidade hispânica tá cada vez, né, mais interessada em criptomoeda e adotando aí a nova tecnologia financeira que criptomoeda. Quem não sabe, ela veio realmente revolucionar o mercado, onde o governo não consegue mais controlar o seu dinheiro, colocar mais dinheiro na economia para desvalorizar o dinheiro que você já tem, beleza? E também aí, bloquear a sua conta, caso ele queira, tá? Igual aconteceu aí com Fernando Collor, quando ele bloqueou aí nos anos 90 a poupança de todos os brasileiros e ninguém conseguia sacar, ninguém conseguia fazer nada agora aí no conflito da Ucrânia também o país aí da Ucrânia fez isso ninguém consegue sacar seu dinheiro e a criptomoeda ela veio aí para o seu dinheiro ser seu dinheiro não o dinheiro do governo na sua mão uma pesquisa recente descobriu que os adultos hispânicos aí dos, dos Estados Unidos adotaram aí a criptomoeda uma taxa superior à população adulta geral do Zil em países como Venezuela e México as empresas estão abrindo para aceitar cripto como pagamento. E a Shiba Inu e o Dogecoin são um pagamento go -to, que mais é usado, né? Traduzindo aqui, em todos os países da América Latina. E agora aí, o Shiba estava sendo negociado a 4,01. Vamos ver aqui, a gente vem no Trading View. Você que é... Membro aqui do canal consegue ver gratuitamente, já sabe como que a gente vê a Shiba indo recuperando mais um zero. Beleza, Bitcoin também aí subindo. Agora tá tá dando um alívio aí nos mercados em geral. cortando a tendência de curto prazo aqui de baixo, vamos ver como é que vai reagir os próximos dias. Beleza. Galera, muito obrigado por assistir até aqui. Se você tá até aqui, você realmente gosta de Inu, já se inscreve no canal. Se você não for inscrito, beleza, deixa seu like, manda para algum amigo seu que é muito melhor aí ganhar dinheiro junto com o um amigo do que sozinho, beleza? Que aí vocês podem comemorar, comemorar junto, viajar junto e pro nosso churrasco lá da Califa junto, que vai ter aí quando o Shiba Inu chegar um dólar e ninguém vai te pedir dinheiro. <laughs> Demorou. Muito obrigado aí e até o próximo vídeo.